Ué, deu alguma coisa? Tipo, comprei de graça, cara. Comprei de graça, cara. Tá aí, ó. Vem com o jogo, irmão. Eu voltei. Agora pra ficar. Mamar. Ué. Que mamar? É pra botar pra mamar. Botar pra mamar. Morri. É difícil. Tem como tu cair, pelo menos, pra tu me ajudar? Tem. Tu tá jogando Undead Simulation?